Nós somos a PRH90, Ressalt Cover, Canal 5, Brasília. São 22 horas desta sexta-feira, 10 de abril de 1959. Falta um ano para Brasília ser fundada. Interrompemos agora a nossa programação. Apenas o tempo para você jantar, dormir, acordar, ler o jornal, trabalhar, almoçar, trabalhar mais um pouco, chegar em casa, escutar as reclamações da patroa e estar pronto para um novo dia, uma nova vida. Daqui a 19 horas, estaremos juntos novamente. Com 17 horas, Brasil Sem Pressa, com Rodolfo Luiz da Atena. 17h30, ele está fazendo cada vez mais sucesso. Nervoso, o maior palhaço da cidade. 18 horas, a garotada se assanha com a novela infanto-juvenil do momento. Ginásio de Atividades Físicas. 19 horas, por determinação do governo federal, somos obrigados a transmitir a Voz do Brasil. 19h30, num oferecimento de pomadas anti-espinhas Acnal, a série da família brasileira, O Grande Casal. 20 horas, o programa de perguntas e respostas mais eletrizante da radiodifusão brasileira, Show do Conto de Reis. 20h30, o seu repórter Ernesto, com Verso Bresciani. 21 horas, em um oferecimento de Microsoft, você ainda vai ouvir falar da gente, a sua novela das 8. Alô, 3231, Engano. 21h45, Clube dos Humoristas Calouros, hoje com o humorista mexicano Chespirito. E pontualmente às 22 horas, encerramento da programação com esse que vos fala. E agora, para encerrar a programação, Anselmo Cordeiro, a garganta do ouro, emprestará sua voz para o VIP noturno. Não importa se a luz ou a pilha, veja TV Salt Cover Brasília. Boa noite. Televisão Salto Cobra, canal 3. Boa noite.